Fala, rapaziada, começando mais um vídeo aí para TV Alviverde. Deixa aí seu like, se inscreve no canal, ativa o sino. Que hoje, né, hoje tem react aí top aí da TV Alviverde, então já se inscreve no canal para ajudar. Deixa seu like e comenta, rapaziada. Esse vídeo aqui é do Profissão Repórter. Mano, foi sensacional aí o que fizeram, né? Pegaram o momento do gol do Botafogo e logo em seguida, né, durante a reportagem, eles acabaram flagrando aí a reação do torcedor no gol do Coritiba, né? Que foi no último, praticamente no último segundo aí de jogo. Então vou deixar aí o vídeo para vocês assistirem. Não esquece de deixar o like, ativa o sino, se inscreve no canal, beleza? Vamos parar de falar aqui e vamos assistir. Inclusive o cara tava dando entrevista na hora que saiu o gol, não entendeu nada. Bom, vocês vão assistir aí, vocês vão ver o que que aconteceu nessa grande pérola aqui do futebol brasileiro. Vamos assistir, rapaziada. Chance do Botafogo. Partiu Tiquinho. E 90 minutos foi o resumo do que é ser Botafogo, é não desistir, é persistir, é acreditar. Porque quando ninguém acredita, quando os próprios jogadores não acreditam, a torcida acredita, a torcida vai até o final. Se o Botafogo está vivo até hoje, por conta dos torcedores. Título tá difícil. Depois, logo depois da comemoração do Botafogo, saiu o gol do Coritiba e acabou o jogo. Muito bom, né, rapaziada? Muito bom, né? Os caras, nossa, a má sorte do Botafogo aí juntou com um monte de coisa. Mas deixa o seu like aí, deixa o seu comentário, se inscreve no canal, vai ter react, tem muita coisa aqui. Grande abraço para todo mundo. Valeu, rapaziada.